E aí, manos, beleza? Sejam bem-vindos a mais um episódio de My Summer Car. Bom, galera, seguinte, episódio passado, né, a gente trouxe a Suski aqui, né, e ela não nos deixou a cartinha que eu acho que ela deveria ter nos deixado. Não sei se não bugou. Opa, será que tá aqui? Eu não sei, na verdade, porque assim, até onde eu sei, deveria ter uma cartinha aqui, ou essa cartinha vem depois. Eu não faço ideia. Deixa aí nos comentários se você souber, porque eu não sei, né. E é o seguinte, nosso carro tava meio destruído, eu dei uma renovada no nosso carro, como vocês podem ver, agora eu tenho meu paralama aqui, ele é preto, tá? Ele não é mais da cor do carro, eu preferi assim. Achei mais estiloso, mais bonito, na real, tá? Deixa aí nos comentários o que vocês acharam, se já gostaram, se não gostaram, né? E bom, vamos ligar, dar a partida aqui, né? Porque eu segui... Ah, eu tenho que desativar o turbo. Não quero andar com o turbo ativado, não. E é isso, mano. Se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, galera, não se esqueçam. Deixem aquele dedãozão no like pra dar aquela apoio, aquela moral aí pro canal, né? Pra nos ajudar nos engajamentos aí, que é muito importante pra nós. Fechou? Então já vai deixando aquele dedãozão no like que vocês vão estar nos ajudando muito. Cara, já vou levar também... Eu vou sempre levar meu machadinho aqui. Machadinho é bom. Deixar meu machadinho... Opa. Aí, ó. Solta ele aqui, vai ficar direitinho, né? Vai. Ficou certinho em cima do banco, é isso aí. Tá, beleza. O motorzinho tá esquentando. Bom, se o motor tá esquentando... Deixa eu ver como é que tá a situação aqui. Vamos virar isso aqui fora. Enquanto o motor esquenta, a gente põe uma... Cara, devia ter uma torneira aqui fora. Bem que podia ter uma torneira aqui fora, né? Só que não tem. Precisa ir lá dentro pra fazer isso, que é um saco. Qual é, tio? Quem é que vai ser? Esgoto. Bom, pelo menos dá pra fazer mais uma grana com o negócio de esgoto. Aí. Deixa enchendo o balde aqui. E bom. Enquanto enche o balde, deixa eu dar uma olhada na nossa dispensa pra ver como é que eu tô na situação das batatas. Tem bastante batata, tem caixa de cervejas aí, que eu quase não uso as caixas de cerveja, eu prefiro tomar a água. E dirigir cambaleando não é bom e não é fácil, na verdade. Tem alguma coisa aqui dentro? Não. Nada. Ok. Deixa eu dar uma olhada na situação da minha garagem. Pneus, meus bancos estão ali ainda. Aqui. 2, 4, 5, 6 e 2. Beleza. Tá bom. Acho que agora já deve estar cheio o balde. Então. Caraca, não encheu o balde ainda. Rapaz do céu, mas demora pra encher isso aqui. E olha que cai bastante água nisso, hein. Nossa. Bom, mistura pra que o Ju tá pronta. Agora só falta a gente tampar aqui e dar aquela mexida básica, né, pra gente poder fazer ele borbulhar. E na moral, isso é muito chato de fazer, né. Algumas pessoas me falaram que não precisa, né? Alguns inscritos aí me mandaram mensagem dizendo: ah, não precisa mexer o balde, não sei o que, não sei o que. Quando eu não mexo, não borbulha. Eu não sei. Comigo não funciona se eu não mexer. Eu preciso mexer pra ele poder começar a borbulhar. Então, assim, eu não sei o que vocês fazem. E pra mim, precisa mexer. Pronto, balde borbulhando. Vamos pegar, vamos embora daqui. Opa, deixei minhas portas abertas aí. Não dá, né? Deixa eu fechar minha casa. Aí, tá fechada. Beleza. Agora sim. Vamos lá. Vem aqui alinhadinho. Vamos botar o cinto aí do carro. Cara, não sei vocês, mas o meu carro tá precisando de umas mudanças. Eu acho que eu vou fazer uma nova... Nossa, não esquentou o motor. Caraca, mano. O motor já tá meio quente, hein. Não sei porque que não esquentou. Ah, enfim. Era pro motor já ter esquentado. Eu não sei o que aconteceu que o motor não... Não esquentou. Bom, agora ele tá subindo a temperatura do motor, pelo menos. Então tá melhor a situação. Aquela clássica estradinha com chuva, né? Pra gente fazer o que a gente precisa. Nem sei que horas é isso, na verdade. Deixa eu ver. Cara, vai dar 6 horas da tarde. É... Tem, acho que fecha às 8, se eu não me engano. Bom. Dá nada, não. Vamos fazer as coisas que a gente precisa. Porque a chuva veio pra ficar, pelo visto, né? Caraca, tá demorando pra passar dessa vez. Nunca demorou tanto. Ah, foi eu falar, ó. Passou-se a chuva. Aqui, apostar que daqui a pouco ela vem de novo. Olha só o carro se desenvolvendo super bem sem o turbo, hein? Esse aqui é carro bem regulado.
Normalmente o carro não se desenvolve assim não, hein, galera. Dá uma olhadinha ali no meu medidor, ó, 12.5, ó. Andando a 198 km por hora, marcando quase 200. Agora vai pegar para uns 200, ó. Não disse, ó? Ah, decidinha, né? Esse velocímetro digital é muito bom. Galera, pra quem não viu, esse velocímetro digital é um mod, tá? E eu mostro exatamente aonde... Olha! Exatamente aonde pegar ele depois de instalar o mod, lógico, né? Então dá uma olhada nos vídeos aí que vocês vão ver que tem esse vídeo já mostrando onde ele tá. É, deixa eu frear aqui que eu não quero me matar. Já chega de me arrebentar com o carro. Agora ele tá inteiraço, novinho em folha. Agora não dá mais pra destruir o carro, não. Depois de, sei lá, um... Sei lá quanto tempo faz eu não venho aqui no lixão. Vim aqui agora só pra poder pegar o... Desligar o carro, que nem precisa ficar com o carro ligado. Eu vim aqui só pra pegar as garrafinhas de Kyuju. Caramba, faz muito tempo que eu não passo aqui. Mas bota tempo nisso. Bah. Nem sei quanto tempo faz que eu não vendo essas garrafinhas de Kyuju também. Eu devia ter deixado o carro mais perto. Mas enfim, né? Faz parte. Pronto, mano. Tudo aí. Todas as garrafinhas. Agora é o seguinte. Eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Tá? Que... Se tudo der certo, vai ajudar bastante. Porque poucos utilizam isso, tá? Fica aqui no lixão também. Vamos ali. Dar uma passadinha rapidinha aqui, ó. É pra esse lado aqui. Só tem que achar agora. Eu não sei exatamente aonde fica. É, fica meio escondido. Mas vamos ver agora, pera aí. Eu, se eu não me engano, é... É indo pra cá direto? Ah, ali, ó. Aqui tá o carro. Ah, se aqui tá o carro, tem que tá... Ah, fala sério, tinha que começar a chover agora. Ali, ó. Achei o que eu estava procurando. Beleza. Ó. No lixão, no... Perto desse carro aqui, nós temos... O console central GT, que eu vou deixar aqui, porque eu não sou fã dele. Tá? E temos isso aqui, ó. Um pneu reserva, tá? Isso aqui é um step. Pra você, pra gente usar quando precisar. Tá? Esse stepzinho aqui... Ele é muito importante. Porque assim, né? A gente sabe que não tem como anexar o step no carro. Mas... Né, tô com as caixinhas de Kyuju. Não, olha lá, tô com as caixinhas de Kyuju. Mas assim, dá pra baixar o modzinho onde a gente consegue anexar o step no nosso carro. E aí fica melhor, beleza? Ok, vamos pegar e botar ele no carro. Eu botei no banco de trás aqui, tá? É o lugarzinho que eu acho melhor que vai ficar pra não nos atrapalhar. Vamos nos alinhar aqui, tamo bem já, fechou. Cara, chuva. Chuva tracionando nas quatro, né? Vamos deixar tracionado nas quatro rodas. Porque aí corro menos risco de nos matar. E o carro arrancar mais forte também, né? Tracionadinho nas quatro. Ok. Passou-se a chuva, vamos deixar na tração traseira. Não vou usar tração dianteira agora, não. Vamos deixar na traseira aqui. É, não vou dizer que desenvolve melhor, mas... Dá um pouquinho mais de emoção. Tem que exigir um pouco mais de braço pra segurar o carro. Agora vamos dar uma passadinha no termo, que é o que tá faltando. Bom, pegamos o nosso step. Beleza. Agora, deixa eu ver... É, falta só passar no termo ali. Nossa, impressão minha, o carro agora tá desenvolvendo mais devagar. Aconteceu alguma coisa. Já quebrou alguma parte do carro? Acho que não, né? Não, não pode ter quebrado nada. Não, tá tudo inteiro. É, a fumaça tá normal. Nosso mistura combustível lá também tá normal. Mas parece que ele... Ah, claro, ele não tá mais fraco. Ele tá mais pesado. Eu sei que a gente só botou umas garrafinhas de plástico e a roda, mas ele fica mais pesado. É isso. E eu aqui pensando que podia ter detonado com alguma parte do carro. Aí lógico, né? Tração traseira também. É, eu não sei se isso faz diferença ou não. Aí eu já não sei mesmo. Vamos botar aqui porque eu não quero que nada detone com o nosso carro. Bom. Agora eu vou deixar o carro ligado porque é o seguinte. Tá faltando só algumas coisas básicas. É nem algo muito que tá faltando. Vou comprar esses mantimentos aqui.
E, cara, por enquanto, eu acho que é isso. Não vou comprar mais nada, não. Você entrou aqui o filtro de óleo do carro. Botei óleo novo também. Colante, tá? Temos lá em casa. É. Mas isso aqui já serve. Não preciso de mais nada, não. E aí? Beleza. E agora é a gente ir pra casa mesmo. Eu vou pela estrada de chão pra ir treinando já um pouco pro rally. Ou não, cara, não sei não. Eu não vou não. Vou não que... Ó, ó, traseirando ali, vocês viram? Deu uma traseiradinha, bonito. Dá nada não. Ah, é, eu vou passar no mecânico pra pegar meus pneus novo que tá lá, mas eu acho que ele já deve estar fechado. Não, provavelmente ele deve estar fechado. Ih, tá fechado, nem adiantava vir por esse lado aqui. Ah, tudo bem. Bom, rapaziada, chegamos, tamo de volta à nossa residência. Tô com tudo aqui no carro. Na real, eu nem vou tirar isso do carro agora. A não ser essa sacola aqui, que eu não lembro já o que é essa sacola, na real. Ah, meus mantimentos aqui, eu preciso guardar na geladeira, senão acabar estragando. Ah, eu nem tava lembrando mais disso aqui na... vocês verem. Recente tinha comprado o negócio e já esqueci. É assim que funciona a vida. Normal. Nossa, eu comprei todos, né? Nem sei quantos vem aqui, mas eu sei que... serve pra passar o mês. Semana. No caso, né? Mês aqui não dá. Esse... a gente compra pra caramba. Ih, será que a carne já estragou? Esperar esse negócio da carne aqui até o próximo final de semana pra poder vender. Deve ter bastante carne aqui de alce. Eu nem sei quanto deve ter. Mas deve render uns 1000 e alguma coisa. Eu não tô enganado. Deixa eu ver. É. Deixa fechadinho aí, bonitinho. Conserva, beleza. Então vamos tirar o nosso step daqui. Esse step aqui eu preciso levar ele pra trocar esse pneu. Ele vem paliado esse pneu aqui, quer ver só? Vou mostrar pra vocês, ó. Ele vem detonado. Ó. Deve vir uns 20% só, quer ver só? 53%, ó. Tá bem detonado. Mas beleza. Isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Se gostaram, não se esqueça, se inscreva no canal, deixa o like e as suas notificações. Valeu e até o próximo.